Aí, Delvin. Perco total, ó. Pera, Felipe. Sobrou nada. Nada, nada, nada. Olha no chão. Ô, rapaz, eu falo a verdade pra você. Aí. A gente acha que nunca vai acontecer com a gente, Delvin. É o que eu falo pra você, cara. Você tá doido, cara. Daí como é que o patrão vai pra frente desse jeito e o funcionário fica contente? Mal jeito. Tá fora, fora a rodovinha. Fora, fora. Olha lá. Nossa. Parece que passou uma serra. Olha o parece que foi um tornado. A cama dele aqui tá com pedra de gelo. Cadê a pedra? Vou jogar.